Olá, começa agora mais um programa Alesp Conecta. E para conversar com a gente hoje, eu trago aqui o Dr. Ricardo Calcini, ele que é advogado especializado em direito do trabalho. Hoje a gente vai conversar um pouquinho com ele sobre a importância da nova lei, então, do trabalho remoto no Brasil. Seja muito bem-vindo, doutor, ao nosso programa. Eu que agradeço pelo convite, estou à disposição de vocês. Tá certo. Doutor, só para a gente dar uma introdução aqui, é mais ou menos no assunto que a gente vai falar, né? A gente sabe que agora, nesse momento todo de pandemia, tudo mudou de uma hora para outra. Muitos funcionários tiveram que começar a trabalhar de forma remota, né, de casa. Algo que já se esperava que fosse acontecer, né, mais para frente, com toda uma estrutura, com o tempo, acabou acontecendo aí de forma inesperada devido à pandemia do novo coronavírus. E foi importante, então, essa discussão também entre vocês, advogados, entre todo o executivo, dentro desse assunto, né? Sobre, então, a lei também do trabalho remoto. Perdão, entrou uma ligação. Pode Podia seguir, tá? Depois a tocar. gente pega aqui o ponto de corte. Tá, então eu continuo, né? Então, doutor, eu queria que o senhor explicasse um pouquinho para a gente sobre todo esse processo que nós estamos passando, então, aí do trabalho remoto, e sobre as principais discussões dentro desse assunto. Pois não, na verdade, a intenção hoje vindo do parlamento e o que foi nomeado pela Câmara dos Deputados para poder organizar justamente o anteprojeto de lei para poder regulamentar a temática do trabalho à distância, que hoje, do ponto de vista da nossa legislação em vigor, ela acaba realmente sendo muito incipiente, porque não temos, né, efetivamente uma regulamentação para esse trabalho em domicílio, o famoso home office, e a nova regulamentação, perdão, que nós tivemos desde 2017, que para todo teletrabalho depois da lei da reforma, acabou também sendo bastante pequena para poder lidar com uma situação tão grande, tão sensível e tão difícil que nós estamos passando hoje em razão justamente da Covid-19. Então, eu fui nomeado há mais ou menos uns 2 meses atrás por parte do deputado federal Rodrigo Agostinho, do partido do PSB de São Paulo, e a minha intenção, junto com um grupo técnico de estudiosos, mais ou menos cerca de 70, 80 pessoas de todo o Brasil, é poder trazer essa regulamentação mínima para esse sem número de trabalhadores que do dia para a noite acabaram realmente deixando o espaço físico da empresa e acabando realmente usando do seu próprio lar como um ambiente de trabalho. Nós sabemos que esse home office, tal como hoje está sendo desempenhado por milhares de trabalhadores do norte ao sul do país, ele não tem uma regulamentação específica, porque a nossa legislação, repito, ela focou em 2017 para poder atender o teletrabalhador, mas esse teletrabalhador, ele não é propriamente dito, né, o trabalhador que está hoje no sistema de home office, tá? Então, desde quando começou essa pandemia, em meados ali de março, abril, mais ou menos, nós tivemos até uma tentativa por parte do Poder Executivo Federal, no sentido de regulamentar a parte desse trabalho à distância. Veio uma medida provisória de número 927, porém essa medida acabou não sendo aprovada pelo Parlamento, passou no primeiro momento pela Câmara dos Deputados, mas acabou sendo barrada pelo Senado Federal. De modo que hoje, né, no momento que nós estamos vivenciando e num futuro próximo, que daqui a pouco já o ano se encerra, para começar de repente algo mais positivo em 2021, nós teremos, né, devemos ter, na verdade, uma legislação um pouco mais atual para poder regulamentar essa questão do trabalho à distância. Então, essa é a minha habilidade, junto com esse grupo técnico de estudo, para poder realmente, do ponto de vista jurídico, elaborar então esse anteprojeto de lei que vai realmente regulamentar todas as relações que estão hoje sendo tuteladas via à distância. Então, doutor, faltam aí, né, algumas regras claras, né, para que gestores consigam ficar juridicamente mais seguros e funcionários também. Então, por isso, né, uma comissão que o senhor coordena
está então elaborando o anteprojeto. Então, eu queria que o senhor explicasse de forma didática também para quem está em casa, falando dos principais pontos desse anteprojeto também, para que todo mundo entenda o que é que vocês estão elaborando e o porquê. Muito bem, o anteprojeto, ele tinha uma visão muito extensa no primeiro momento, para poder pegar desde questões que acabaram sendo judicializadas dentro do Poder Judiciário, como as audiências e os julgamentos remotos, trabalhar com servidores públicos. Então, o escopo inicial do projeto ele era bastante amplo. Porém, essa comissão deliberou que nós devemos tratar exatamente da urgência que nós estamos vivenciando nos dias atuais. Então, optamos por regulamentar a questão do teletrabalho junto com o trabalho em domicílio, também chamado de home office, dentro de uma única legislação. Lembrando que hoje a CLT, que regulamenta essas questões, tem um único artigo, que é o artigo 6º, que fala do trabalho em domicílio, ou seja, ele equipara a pessoa que está dentro da casa dela ao empregado, como se ele estivesse dentro da empresa, e nós temos a figura do teletrabalhador. E a grande crítica, né, do teletrabalhador desde 2017 foi que essa pessoa não tem o sistema de jornada de trabalho. Então, na verdade, ela acaba ficando fora do pagamento, por exemplo, de horas extras, e isso sempre foi algo muito criticado desde quando a lei da reforma acabou vigorando em nosso país. Então, a nossa intenção hoje é justamente disciplinar trabalho remoto lato sensu, ou seja, o trabalho em domicílio, que é o home office, junto com o teletrabalho, e aperfeiçoando então esse texto que nós temos. Para isso, essa comissão, que tem um número bastante extenso aí de estudiosos, ela foi dividida em 9 temas principais, tá? Então, o primeiro tema seria a parte da conceituação, ou seja, trazer toda a fundamentação legal do que seria esse trabalho em domicílio. Então, mais ou menos cerca ali de 10, 15 pessoas estão trabalhando exatamente em buscar uma definição que hoje nós não temos propriamente do ponto de vista da lei, tá? Outro aspecto que também chamou muita atenção nossa durante essa pandemia, a questão do meio ambiente de trabalho, ou seja, a ergonomia, a saúde física e mental desses trabalhadores. Por quê? Hoje está havendo realmente uma certa confusão entre meio ambiente de trabalho e o domicílio propriamente dito da pessoa, ou seja, você não consegue se desconectar dos seus afazeres, do seu dia a dia, junto com o seu empregador, ao mesmo tempo que você, estando dentro da sua casa, tem os seus afazeres pessoais, domésticos e por aí vai. Então, a nossa intenção é procurar separar um pouquinho essa temática da saúde física e principalmente mental desses nossos trabalhadores remotos. Uma outra vertente que nós estamos também estudando são as obrigações contratuais, ou seja, essa pessoa que está hoje na casa dela, ela tem direito ao vale-refeição, por exemplo? Ela continua obtendo praticamente os mesmos benefícios normativos que a categoria profissional, por exemplo, hoje a concede? Então, um plano de saúde, eventualmente um vale-transporte, se assim for necessário, uma cesta básica. Então, tudo isso a gente vai passar a regulamentar dentro do contrato de trabalho envolvendo empregado e empregador. Outro aspecto que me parece de suma importância, que é justamente a crítica que eu comentei há pouco do teletrabalho, trata da fiscalização dessa jornada. Então, em que medida esse empregador, com esses instrumentos telemáticos que nós temos hoje, né, de controle, de jornada, pode ou não pode fiscalizar essa produtividade, os horários que esse trabalhador realmente exerce dentro do dia a dia da casa dele, enfim. Então, tudo isso passa a ser objeto de um estudo próprio, de uma comissão específica, para poder entender se as pessoas vão ou não vão ter direito ao recebimento de hora extra. Além disso, questões que são tão ou iguais importantes, como, por exemplo, o trabalho de idosos, né, pessoas com deficiência. Também nós estamos aqui procurando buscar trazer uma regulamentação, além do convívio entre família, né, e a questão profissional, ou seja, dar uma tutela especial justamente para essas pessoas que hoje acabam realmente estando um pouco segregadas do mercado de trabalho e que, com esse sistema hoje de trabalho remoto, podem aproveitar esse momento para poder voltar ao mercado de trabalho e, naturalmente, ser inseridas daquilo que nós chamamos de ações afirmativas, tá bem? Um outro ponto que também nós vamos
procurar regulamentar nesse projeto é a preservação da vida privada e da intimidade desse funcionário. Ao mesmo tempo, né, procurar tutelar também a segurança de informações que esses trabalhadores passam a ter, né, da empresa na medida que estão dentro das suas próprias casas. Então, questões envolvendo, por exemplo, etiqueta profissional, etiqueta digital, tudo isso, nós estamos preocupados em trazer um mínimo de regulamentação, porque até então nós não temos nada do ponto de vista da lei até o presente momento. E por fim, nós não podemos aqui esquecer que os sindicatos ainda continuam com prerrogativa de poder tutelar a questão da negociação coletiva envolvendo o trabalho à distância. Então, uma comissão específica vai poder discutir justamente qual é a ampliação dessa negociação por parte dos sindicatos, além, claro, da fiscalização por parte dos auditores fiscais do trabalho, ou seja, em que medida o governo vai conseguir fiscalizar se está havendo o cumprimento ou não dessa legislação que agora passa a se elaborar por parte justamente do poder executivo. E, por fim, uma última comissão muito específica para poder tratar dos trabalhadores que, na verdade, estão, apesar de serem brasileiros, mas estão trabalhando fora do país e que, no momento que nós temos hoje, a legislação acaba tratando eles de forma um pouquinho diferente, acaba trazendo um custo muito grande para quem está fora do país, de modo que nós estamos tentando nivelar essa questão para que então seja oportunizado um direito melhor e maior a esses trabalhadores que hoje residem fora do Brasil. Agora, doutor, uma questão até bastante curiosa. A gente sabe que o trabalho remoto é algo que já vinha sido, a gente já via profissionais exercendo, né, o trabalho remoto, e a gente também sabia que era uma tendência. Porém, o que que a gente pode falar do que a gente tem hoje na base, jurídica ou dentro da própria CLT? Nada assegurava esses trabalhadores que já trabalhavam de forma remota e também esses empregadores. A gente não se pensava ainda numa base jurídica para esse tipo de trabalho, já que era uma tendência? Pois é, a pandemia, infelizmente, nos pegou todos de surpresa, e o que nós tínhamos efetivamente de regulamentação envolvendo o trabalho à distância estava concentrado principalmente dentro de regulamentos empresariais de grandes multinacionais, ou seja, empresas de tecnologia que haviam já praticado esse trabalho, ou seja, praticado esse trabalho de tendência fora do país e que acabaram incorporando para o nosso sistema brasileiro essa modalidade do trabalho à distância, mas isso ficava realmente restrito a grupos grandes, né, de companhias realmente multinacionais, e toda a regulamentação era feita, às vezes, por um regulamento empresarial ou via realmente contrato de trabalho. Isso quando você conseguia negociar com o sindicato da categoria profissional, como aconteceu com algumas instituições financeiras, em que, na verdade, aí a regulamentação passou a ser aplicada, então, para toda a base dessa categoria. Mas, fora isso, nós não temos nada no presente momento que realmente acabou por nos ajudar a regulamentar essa questão do trabalho à distância. Tivemos a medida provisória 927. Ela durou ali por volta de 120 dias, mas aí acabou perdendo a vigência e no presente momento nós não temos absolutamente nada a não ser realmente um único artigo lá na CLT, que é o artigo 6 que eu comentei agora, mas que na verdade apenas diz que o trabalho feito em casa, ele se equipara a qualquer outro trabalho feito dentro da empresa para fins de reconhecimento de vínculo de emprego, porque até isso também nós tínhamos dificuldade em se reconhecer vínculo de emprego para esse trabalhador que estava dentro da sua própria residência. Então, esse único artigo, ele realmente era um artigo insuficiente, e mesmo depois da lei da reforma, esse teletrabalho que passou então a ser regulamentado pela lei 13.467 acabou sendo alvo de muitas críticas, de modo que o sistema que nós estamos hoje, né, vivenciando, ele não é nem um sistema de trabalho em domicílio e nem um sistema de trabalho no sistema da lei da reforma. Então, é um sistema híbrido que estava disciplinado pela MP 927, mas que, por força realmente da perda da sua vigência, há uma necessidade, mais do que nunca, de se regulamentar essa questão. E, doutora, a gente sabe que então começou a pandemia, a gente, assim que todo mundo acabou começando a trabalhar em casa, ficou todo mundo um pouco perdido, né?
não só os trabalhadores, mas também os empregadores, todo mundo um pouco perdido, quanto à questão de direitos, quanto à questão de horários, enfim, de todo o trabalho que mudou o local. Teve gente que demorou para conseguir começar a trabalhar nesse novo ritmo. E aí, tudo que se escutava juridicamente falando é sempre converse com o seu empregador para que vocês consigam adequar esse trabalho, porque era algo novo para todo mundo. Então, realmente existe aí uma pressa, eu acho que de todo mundo, para que saia uma regulamentação desse trabalho remoto também. Qual que é a sua expectativa? Você acha que logo teremos, então, regras para esse tipo de trabalho? Bom, segundo o ofício que, né, na verdade, me nomeou como responsável por essa comissão, nós temos até o final do ano, ou seja, dia 15 de dezembro, para poder entregar esse anteprojeto. Nós já estamos com as reuniões bastante avançadas. Esses 9 grupos hoje já estão trabalhando na redação desses artigos legais que vão regulamentar o trabalho remoto, de sorte que eu espero que na próxima legislatura, que começa em 2021, nós já passemos então a entrar dentro das câmaras, né, dentro dos órgãos e da Câmara dos Deputados, para poder discutir essa nova regulamentação. Então, hoje, sim, ainda continua sendo a melhor saída, você conversar com o seu empregador, mas daqui a 2, 3 meses, que a gente imagina que seja o quanto antes, essa regulamentação ela possa ser aprovada o quanto antes pelo Parlamento e aí depois vir a ser sancionada pelo Presidente da República. Agora, dentro desse cenário, então, que a gente ainda não tem uma regulamentação, aí digamos que agora nos próximos 2 meses a gente ainda não tenha também, para o empregador, né? Como adequar então a empresa dele ao teletrabalho, aquele empregador que ainda quer deixar o funcionário em casa, porque a gente sabe que muitas empresas já estão voltando, e também para controlar a jornada, benefícios daquele funcionário que está trabalhando em casa. Bom, quem já estava em trabalho, né, à distância, trabalho remoto, desde a MP 927, o empregador ele não precisa fazer absolutamente nada. Por quê? Mesmo com a medida provisória hoje sem eficácia jurídica, tudo que foi à época constituído enquanto ela estava vigente, os seus efeitos são prorrogados com o passar do tempo. Então, quem já está no trabalho remoto desde a MP fica como, né, está até então. Agora, as pessoas que de repente passam a adotar agora um trabalho à distância mais em o que fazer na prática? Dois caminhos me parecem serem ideais. Primeiro, fazer a negociação coletiva com o sindicato da categoria profissional, porque junto com o sindicato você vai ter um pouco mais de segurança jurídica para poder tratar justamente não só da questão de jornada, benefícios e dentre outras questões que muitas vezes não estão previstas na lei, nem nos próprios instrumentos coletivos, e aí uma negociação específica com o sindicato vai me dar uma tranquilidade melhor em relação às obrigações e direitos envolvendo as partes contratantes. Agora, claro, isso para grandes empresas. Os pequenos e os médios empresários, que acabam realmente sendo hoje os mais impactados com essa questão do trabalho à distância, eles devem procurar fazer o quê? A alteração dentro do contrato de trabalho, ou seja, fazer uma edição ou, na verdade, baixar uma regulamentação interna, que nós chamamos de regulamento empresarial, para que tenha, então, eficácia para todos, para que esse trabalho remoto passe a ser aplicado por todos os funcionários que estejam dentro daquela mesma condição. Porque aí você não vai ter aquela necessidade de tratar com cada um dos colaboradores as condições especiais envolvendo o trabalho à distância. Então, basta uma única normatização para poder disciplinar o trabalho de todos em igualdade de condições. Agora, falando também, doutor, né, o senhor falou que empresas que colocaram todos os funcionários em home office lá no começo, que estão seguros pela medida provisória 927, então podem ficar tranquilos. Agora, empresas que começaram a voltar aos poucos, digamos que um trabalho híbrido, dias o seu funcionário vai e dias ele fica em casa, também estão seguras pela medida provisória? Não, porque nesse aspecto, a medida provisória, quando ela foi pensada, ela não foi pensada justamente pelo trabalho híbrido, né? Ela foi pensada
para poder possibilitar que as pessoas estivessem de casa enquanto o isolamento social realmente perdurasse. Então, na medida em que eu tenho uma retomada gradual dessa atividade presencial, me parece ser necessário uma regulamentação específica de como vai funcionar esse trabalho presencial em alguns dias e esse trabalho à distância em outros dias. Lembrando que nós não estamos falando da figura do teletrabalho, tal como prevista lá na lei da reforma trabalhista em 2017. Nós estamos falando de um trabalho híbrido que não existe nem na lei da reforma e nem na própria CLT, ou seja, algo novo, algo que não está regulamentado e que precisa ser disciplinado pelas partes, então, contratantes, empregado e empregador. Agora, doutora, a gente sabe que pode ser que muitas empresas adotem também essa jornada de trabalho de forma híbrida daqui para frente. Vocês também estão pensando em algo com relação a isso? Sim, a questão quando um dos pontos que nós estamos debatendo é justamente a questão de jornada de trabalho. E dentro desse tópico de jornada de trabalho, vai ser estudado exatamente essa questão híbrida, porque nós sabemos que, por força da pandemia, algumas atividades vão retornar parcialmente, outras talvez nunca mais retornarão, de modo que eu preciso ter uma regulamentação que discipline tanto uma situação em caráter definitivo de trabalho à distância, quanto uma situação em que eu tenho o sistema presencial versus o sistema de trabalho em domicílio. E para deixar bem claro, hoje a CLT ela não traz essa regulamentação. A CLT apenas e tão somente diz que home office, ou seja, a pessoa que trabalha dentro da casa dela, ela tem os mesmos direitos que aquela pessoa que trabalha no sistema presencial. Ponto, né? Não se traz mais nenhum tipo de regulamentação a respeito do trabalho à distância. E é justamente esse o objetivo da nossa comissão, tratar realmente de uma forma um pouco diferente daquilo que existia antes da pandemia, porque o cenário acabou mudando, as empresas naturalmente vão acabar criando situações diferentes do que aquelas práticas adotadas antes da Covid-19, e naturalmente eu não posso deixar na mão só do empregador ou só do sindicato regulamentar as questões envolvendo, a relação do contrato entre as partes. Então, eu preciso realmente de uma lei geral, uma lei homogênea, para poder ser aplicado a todo o Brasil. Agora, doutor, para o caso então das empresas e dos funcionários que estão seguros pela MP ainda, porque não voltaram desde o começo da pandemia e ainda continuam em casa, tem validade para isso acabar? Vai ser quando vocês realmente mostrarem então o anteprojeto, ele for aprovado, perde a validade ou não? Vai perder a validade apenas quando voltar tudo ao normal? O problema da MP é que nós sabemos que, assim, enquanto aqueles atos que foram praticados na sua vigência, eles mantenham, a sua eficácia, nós esperamos que a situação que a Covid hoje nos trouxe, ela, na verdade, se encerre o quanto antes. O estado de calamidade que o governo federal decretou em meados de março, ele vai perdurar até o final deste ano de 2020. Então, a grande dificuldade vai ser, e a partir de 2021, em que, na verdade, em tese, eu não tenho mais o estado de calamidade pública decretado pelo governo federal, como que vão ficar as situações jurídicas a partir do próximo ano? Então, isso, na verdade, nós devemos esperar se esse estado ele vai ser prorrogado ou não. Esperamos, naturalmente, que isso não aconteça, que venha uma vacina logo, essa situação já se resolva. Mas se porventura esse estado de calamidade seja realmente prorrogado, então me parece que aquilo que foi pactuado lá com a vigência da MP 917 continua produzindo efeitos, justamente porque o estado de calamidade continua sendo postergado com o passar do tempo, justamente para poder dar segurança jurídica às empresas e aos trabalhadores que assim pactuaram no começo da Covid-19. Tá certo, doutora. A gente está chegando aí os minutinhos finais do nosso programa e eu queria deixar esse espaço para que o senhor fale de alguma questão que talvez a gente precisasse colocar aqui e eu não tenha te perguntado. Então, eu deixo esse espacinho aí para que o senhor tenha as suas colocações finais. É perfeito. Eu só queria passar uma mensagem positiva
para os internautas, pessoal que está nos prestigiando, no sentido de que esse anteprojeto é algo bem diferente daquilo que, do ponto de vista político, sempre aconteceu, né? Que vem, de repente, uma entidade de classe, de repente, um grupo econômico, e por meio, de repente, de lobby feito dentro do Congresso, acaba passando, esse anteprojeto para fins de votação. Isso é totalmente, diferente do que nós estamos aqui, fazendo nos dias atuais. Por quê? Quando eu recebi esse investimento, essa comunicação por parte do deputado, eu deixei muito claro que não existe partido político, não existe interesses aqui que estão sendo tutelados, mas sim a questão técnica, justamente para que nós possamos fazer algo melhor para as nossas empresas e para os nossos trabalhadores de todo o Brasil. Então, a nossa grande dificuldade era justamente trazer pessoas que pensassem de forma diferente. Então, ali nós temos professores, nós temos juízes, nós temos advogados, nós temos representantes do Ministério Público, nós temos representantes, da fiscalização do trabalho, nós temos entidades sindicais, nós temos grupos econômicos, temos representantes trabalhadores, ou seja, um grupo bastante heterogêneo, porque nós sabemos que, a partir do momento que esse anteprojeto for colocado em pauta de votação, pela Câmara dos Deputados, né, joia, vamos dizer assim, forças políticas vão acabar atuando e, naturalmente, esse projeto poderia, ser fadado a um insucesso caso realmente representassem um único interesse. Então, a nossa intenção era justamente ao contrário. Então, com uma visão plural, extremamente democrática, com participação praticamente de todos os estados, do nosso país, a minha intenção, justamente como coordenador desse grupo de estudos, foi trazer essa pluralidade, essa democracia já neste, grupo que está se dedicando à elaboração do anteprojeto, de modo que nós esperamos que, quando for apresentado dentro da Câmara, tá, haja realmente uma resistência menor, para que ele possa ser votado num curto prazo de tempo. Tá certo, doutor. Eu queria agradecer então esse espaço que o senhor tirou na agenda para conversar com a gente, parabenizar aí também pelo seu trabalho. Acho que é muito importante a gente falar dessa questão que deixa todo mundo apreensivo. Tá todo mundo sem saber, na verdade, o caminho, né, a seguir. Muito obrigada, viu, doutor? E te espero numa próxima oportunidade. Imagina, eu que agradeço e eu espero que poder dar logo, né, uma notícia de que o projeto tenha sido votado. Tá certo. Obrigada, doutor. Até a próxima. Até a próxima. Esse foi mais um programa Alesp Conecta. Para você rever esse programa, acesse a nossa plataforma no YouTube da Rede Alesp. Muito obrigada e até o um próximo programa. Tchau, tchau.